Vou baixar outra vez e vamos jogar International Superstar Soccer 2000. Esqueci de ligar o comando. Isso é rápido. Só tenho que ir aqui a Salvador. Ok. E vamos continuar. International Superstar Soccer. Mas eu coloquei para todos os pontos. É um jogo de futebol. É tudo o que preciso saber. Ah, tu és. Quero ver o vídeo. Vai, quero ver o vídeo. Tu. Ah, preciso. Agora tenta CPU. Um jogador com CPU. Vamos lá. Como é que se. Ah, é aqui. Ok, não dá para correr Europa. Europa. Não. A minha deve ser Europa. Como é que dá Portugal? Não dá para correr Portugal. Portugal. Sei lá. CONCACAF. CONCACAF pode ser. Tá, Brasil. Vá, bora. Random. Yeah. Deve ser isso. Amigo! Estádio. South America Stadium. 3 minutos chega. Level 2, que é na Sesca. Bora. Vamos! É isto. Stop guy. Sim, acho que é isso. Ok, não sei o que é que eu quero. É porque não tenho cartão de memória. Good afternoon and welcome to this magnificent stadium. This is Chris James. Eu sei que não tenho cartão de memória. The team occupying the end on the right of your screen will be Brazil. The team occupying the end on the left of your screen will be Portugal. Eu corro rápido. Oi, que é isso? The ball is out of play. Oi, não sei nada. It's a throw into Brazil. Ok, eu throw in para o Brasil. Number 7. Ok, aqui eu acho que era falta, mas... Number 9. Number 11. Não sei se estou fit. To the right. Number 10. Number 7. It's nicely done. Oi, falta. Rivaldo. Rivardo. Ok, acho que enganasse o nome. Ok, como é que eu vou matar aqui? O que está aqui para matar? Toma. The ball goes over the line and it's a goal kick. Ok, o tempo não é até 45 minutos. É 23 minutos. Parece que é 10 Number minutos. Eight. Shai. To the right. 10 minutos. Yes. Number 22. And again. Number 7. Number 10. Puxa, está sendo quando está aqui do Brasil. Number 9. Você está... Você está a perceber a gente? Não. Ah, até o brasileiro capitão marcou a volta do braço. E ele tem a cara um bocado esquisita. Continuando. Jogo parou. Ah, não, parecia. Começa o jogo. Para o Brasil não gosta de passar para este lado. Como é que eu faço isto? Number 4. Let's try tight defensive fight. Play. The ball is out of play. It's a throw into Brazil. This creates a good hand to pick up. Number 9. Nos. Wait. That's a superb 1-2. Number 10. Number 10. And great skill being shown there. He's up to the right. He's up to the trash. Number 10. That's nicely played. Number 7. Number 9. Can you stay down to me? Levanta a pressão. Matei! Mas defendeu. Foi o Pantos. Eu tenho que seguir, não é ser a bola. Ok, acho que foi um corrinho para as costas, se não foi falta. Continuando. Deixa-me passar a bola. Sai daqui. Não! Eu não consigo. Não consigo chegar a bola. Não dá para correr rápido.
Eu acho que o canto é Number 10. Number 6. Now we're into injury time. Okay, I should have touched it. Number 8. Number 4. And again. Number 6. Number 10. Number 7. To the left. She's double confused. The ball is out of play. It's a throw into Brazil. Ah. Oh. For you. Number 4. Oh. Number 6. To the right. Number 4. Estou confuso. Não tem papel. Oh, what a shot! Number 11. He shoots! No problem for the keeper. Pelo menos agora vejo um dos. Ok, a primeira parte não está bom. The flag's up, offside. Offside? Mas eu matei. Number 5. That's nicely played. The referee. Okay, whistle. The score at halftime is 1-0. Okay, os next vídeos são muito fáceis. Computador mudou. O computador está a fazer substituições, eu não consigo mexer no antes. O gajo que eu acabou. Ou não? Não. Ok, obrigado. Eu não consegui mexer no comando, mas acho que agora já consigo. Já consigo. The team occupying the end on the right of your screen will be Portugal. The team occupying the end on the left of your screen will be Brazil. Number 5. Number 22. Okay, acho que o mundo está um bocado atrasado. Number 8. To the right. He shoots! He punches the keeper. Number 5. Number 6. What a shot! Tight defensive play. Number 7. And again. Number 22. To the left. The ball is out of play. That's for you. It's a throw into Brazil. Quase. Number 22. That was predictable. Okay. Number 10. Number 7. That's nicely played. Number 9. He shoots! But that's good. To the right. Number 8. And again. Number 14. Oh, what a shot! The ball's still in play. No! What? No! No! Number 8. Oh, what a shot! Oh, what's with this? Tight defensive play. Number 22. Number 10. Some great skill being shown there. That's a scene. He shoots! That's not visible. He's very good. This should be almost footage. Tentar passar por esse jogador, conseguir. Eu vou dar para voltar. Number 5. And again. Number 22. To the right. Number 18. Oi? Number 7. Isso é assim. Now this is a great scoring opportunity. Boa defesa. Number 22. Está sem incidente. Ok. Number 22. Okay. The ball is out of play. It's a throw into Brazil. Covered.
Number four. Good clearance. Acho que o jogo cracou. Cracou não, breakou ainda nem. Mas pifou. Mas pifou. Ok, está isto. Foi a International Star Soccer 2010. Ai, 2000 e até mais.